Você está preocupado com sua filha ou com o tipo de vida que Beija leva? Com minha filha, padre. E sendo a mãe uma pecadora pública, que tipo de exemplo vai poder lhe dar? Eu acho que Beija vai criar bem a menina. Eu gostaria de ter essa sua confiança. Beija criará a menina da melhor maneira possível. Mas Antônio, mantenha-se longe de Teresa Tomásia e de Beija. É difícil dizer isso a um pai, mas nenhuma das duas precisa de você. Solta lá o aguardente. Sim, senhor. Vespasiano, como vai a nossa hospedaria? Sempre florescendo as custas de Beija? Com a graça de Deus. Que vai querer, Joaquim? Pode ser de sempre. Como está o joguinho, senhores? Ai, cala a boca, Joaquim. Concentração. Os senhores vão à chácara hoje? Hoje vamos ter mais sorte. É. Não percam as esperanças. Um dia ela atende o de vocês. É. Garanto, como se eu fosse qualquer dia desse a chácara de Beija, seria logo escolhido. Sim. Tenho certeza de que ela me escolheria no primeiro dia. No primeiro dia. Como se ela só estivesse esperando por você? É. Exatamente. Ora, Joaquim, não se duda, Joaquim. Logo você. Beija nunca o escolherá, esteja certo disso, nunca! Não? Não. E por que não? Era por que não? Porque você vive falando mal dela, já deve saber disso. Sim, mas deve saber também que eu sou um botelho, herdeiro de meu pai. E meus amigos, modéstias à parte, eu sou muito mais bem apessoado do que a maioria dos que a procuram. Não há mulher que me resista. Pois sim. Se você tem tanta certeza que vai ser escolhido, então por que é que você não aparece lá um dia desses? Sabe que eu ando até mesmo pensando nessa possibilidade, mas 200 mil réis é muito dinheiro para dar para uma mulher. Por mais bonita que ela seja, e mesmo estando certo de ser o escolhido. Se fizéssemos uma aposta, aí quem sabe seria até um estímulo. Mas eu aposto 100 mil réis, como se você for, não será o escolhido. Eu também aposto. 100 mil réis. Eu também aposto. E se você perder, além dos 200 que vai pagar pra Beija, vai ter que nos pagar 300 mil réis, tá certo? Tá certo, muito bem. Eu aceito a aposta, amanhã mesmo vou lá. E se eu fosse vocês, eu dava esse dinheiro como perdido. João, você vai ser feliz com Maria. Ela é uma boa moça, depois gosta muito de você. É inteligente? Ou é como uma dessas moças que nos casamos apenas para serem mãe dos nossos filhos? Foi criada, como todas as outras, para ser esposa e mãe. Ah, então não sei se vou ser feliz com ela. Tem um nível de exigência muito alto a tirar para a senhora. Eu não sou exemplo para ninguém. Eu tive um pai e um esposo muito especiais. Eu sei. Minha mãe é única. Por isso a amo tanto. João, você terá que ter paciência com Maria no início.
Ela tem interesse por leituras, para conhecer o mundo que a cerca. Mas não teve oportunidade para desenvolver esse lado. Depois, não faz muito tempo, ela passou por uma situação muito difícil. Que situação? É bom que você saiba logo. Maria tentou se matar. Se matar? Eu não creio que ela tivesse intenção de morrer. A sua intenção era que Antônio rompesse de vez seu romance com Beijo. Não, então eles acabaram mesmo tendo alguma coisa. Antônio e Beijo. Quando Beijo voltou, Antônio não teve coragem de ficar com ela, de se casar com ela. Casou-se com Aninha Felizardo. Mas depois de um tempo, eles voltaram a se entender. Daí você pode imaginar o que aconteceu. Ele se transformou no amante dela. Público. Amante público. Todo mundo no arraial sabia dessa ligação. Até a Sampaios. Você não sabe o desespero que foi. Foi um drama. Passa uma ideia. Pra Maria chegar a esse ponto. E foi a única coisa que deu certo. Aí Antônio resolveu abandonar Beija, mesmo deixando Beija grávida de um filho seu. E não se encontraram mais? Que eu saiba, não. Depois os Sampaios fizeram uma viagem. E agora parece que está tudo calmo. Antônio se mantém longe de Beija. E ela? Beija. Continua sua vida dupla. No arraial, no seu palacete, recebe pessoas importantes que vêm tratar de negócios. Agora, na chácara do Jatobá, você já ouviu falar. É tão bom estar aqui ao seu lado. Tão bom. Das pessoas que amo daqui, agora só me falta ver o Avelino. A senhora encontra? Muito pouco. Houve um tempo que ele me dava aulas de cravo, mas eu não fui muito insistente. Eu logo desisti. Gostaria de vê-lo quanto antes. A senhora sabe se meu pai convidou para vir essa noite aqui em casa? Eu creio que sim. Certamente ele convidou. Com certeza, ele virá. Amanhã à tarde eles vêm aqui para os dois se conhecerem. E eu gostaria muito que você estivesse presente, Antônio. É claro que vou estar, mãe. Ninguém mais do que eu quer que esse casamento se realize o mais rápido possível. Por que você fala assim, Antônio? Porque eu sei o quanto Maria esperou por ele. E o quanto ela gosta desse homem. Só espero que ele faça você feliz, Maria. Ele vai me fazer feliz. Meu pai jamais escolheria alguém que não pudesse me fazer feliz. O pai é que ia ficar contente de estar aqui, né, mãe? Muito contente. Tão contente quanto eu estou, meu filho. Você se lembra de João Mendonça, Antônio? Muito pouco. Eu só quero ver você feliz, Maninha. Você, a mãe, Maninha. Quero ver vocês contentes, felizes com a vida. Eu só tenho medo dessa mudança para o Rio de Janeiro. Não, mas com isso você já concordou, minha filha. Eu sei. Eu não estou reclamando. Eu vou com o João para onde ele quiser. Mas quando eu penso que eu vou ficar longe de vocês, eu sinto um pouco de medo. Depois que o conhecer melhor, vai se sentir mais segura. Tomara que sim. Os Mendonça não têm muito dinheiro. Não são pobres, mas não são ricos como nós. Eu não quero que nada falte a você, Maria. Se por acaso um dia isso acontecer, me escreva avisando. Muito obrigada, Antônio, mas eu não vou precisar de nada. O João é um homem muito inteligente, formou-se em Coimbra. E eu vou ajudá-lo a ser um grande homem. Vocês vão ver. Não vamos precisar nada além do meu dote. O senhor tem toda a razão. O Rio de Janeiro é uma cidade para se morar. Acho que se eu não fosse tão velho, eu não ia gastar a minha vida enterrado aqui nesses sertões. Não é que não goste de São Domingos. Aqui tem meus pais, meus amigos de infância. Mas me habituei com a vida da cidade. Tenho mais oportunidades lá do que aqui. Aqui, o máximo que posso almejar será ocupar o cargo de meu pai. Nunca serei nomeado juiz, não tenho o estômago necessário para isso.
No Rio, eu posso lutar de forma mais concreta por aquilo que penso. Mas você é um rapaz formado e formado em Coimbra. Poderá fazer uma carreira brilhante na corte ou em qualquer outra cidade. Não é como certas pessoas que deviam se contentar com o que têm e não dar passos maiores que as pernas e se espatifarem na calçada. O senhor está se referindo exatamente a quem, vigário? Estou falando de uma forma genérica. Ah. O senhor Boticário não concorda comigo? Avelino? Ah, meu amigo! Avelino! Eu já pensei que não vinha? Não podia deixar de vir. Me desculpe o atraso. Ora, o importante é que você está aqui. Obrigado. Boa noite, senhores. E como vão as coisas? Bem. Você devia fazer como o Avelino, João. O Avelino também tinha um futuro brilhante na corte. O padre José Maurício gostava muito dele. Mas então, resolveu voltar e até hoje está em nosso arraial. E brevemente vai casar. Não, você também, Avelino. Enfim, vamos todos cair nesta velha armadilha. Mas se não cairmos nela, como vamos saber se é boa ou má? Tem razão, tem razão. Mas deve-se escolher bem, porque é uma armadilha sem volta. E você já conheceu sua noiva? Não, ainda não. É não, mas vai conhecer. Dona Cici teve a gentileza de nos convidar. Vai ser um belo casamento. A Maria é uma boa moça, apesar de um pouco, como direi... É uma excelente moça. E será um excelente casamento sob todos os pontos de vista. Não concorda, José? E sua noiva? Eu gostaria muito de conhecê-la. Quando você quiser, sim. Eu lhe levo à casa dela. Sim. Chama-se Carmela, filha do seu Melo. Não sei se você se lembra. Carmela, Carmela. Carmela, acho que sim. Querida, eu acho que essa é uma ocasião excelente para você mostrar a todos nós o que aprendeu com o mestre Avelino. Ah, não, José, por favor. Filho, você não gostaria de ouvir a sua mamãe tocar cravo? Sim, claro, gostaria muito. Mas faz muito tempo que eu não toco. Ah, não é porque é minha esposa, mas ela toca muito bem. Não é verdade, José? Ah, Josefa. Professor, qual é a sua opinião? Dona Josefa ia muito bem. Muito bem mesmo. Ouviram? Uma opinião mais abalizada do que essa é impossível. Josefa sempre tocou. Tocava o dia inteiro, eu adorava, filho. Mas infelizmente parou. Talvez a culpa tenha sido do professor, que não conseguiu fazer com que sua aluna sentisse o mesmo amor que ele sente por sua arte. Não. Josefa sempre adorou música, mesmo antes de ter aulas com o senhor. Por isso eu achei muito estranho. É que há coisas que se aprende cedo ou nunca. A música exige uma dedicação integral que... uma dedicação que eu não posso lhe dar. Toque um pouco só, minha mãe, por favor. É um pedido meu. Se é um pedido seu... É, vamos. Eu vou tocar uma peça que eu gosto muito e espero que os senhores gostem. Severina, você sente alguma coisa diferente em mim? Só esse pessimismo.
Essa coisa de viver falando em morte. Não, não é isso. É no meu rosto ele não está mudando. O seu rosto está tão bonito quanto sempre foi. Mas vai murchar. Um dia toda essa beleza vai murchar e vou ter que abandonar a vida. Só que esse dia ainda está muito longe para se ver. Nem tanto. O tempo passa pela vida da gente como água corrente. Como será que eu vou ficar quando ficar velha? Ih, sinhá, que coisa! Só pensa em coisa ruim. Daqui a pouco começa a trair também. Não é coisa ruim pensar na velhice. Mas dia menos dia ela vem para todos nós. E o que a sinhá pretende fazer quando ficar velha? Eu não sei. Eu tenho um sonho. Às vezes eu acho que é uma besteira. E que sonho é esse? Achar um diamante. Um diamante bem grande, puro, sem uma mancha. A sinhá tem tantos diamantes. Mas esse tem que ser especial. Um dos maiores do mundo. E que eu não ganhe de ninguém, que eu mesma ache. Que sonho besta. E eu pensava que a sinhá sonhava com um outro amor. Um diamante para eternizar o meu nome. Eu daria meu nome a ele e ele passaria a ser conhecido para todo sempre como o Diamante da Beija. Mas a sinhá vai ficar sendo conhecida pelo que fez por Minas Gerais e pela sua beleza. A beleza acaba e os feitos dos homens também. Mas um diamante como esse não acaba nunca. Ele dura para sempre. Aliás, eu acho que eu gostaria de ser um diamante. Uma pedra muito bonita, cobiçada por todos os homens. E fria. Como são frias todas as pedras. Beija se transformou numa jovem tão bela quanto o mais belo dos diamantes, meu filho. Isso ninguém pode negar. E também tem criado tantos problemas, tantos quanto sua beleza. E nada. Beija veio trazer vida para o nosso arraial, João. Veja bem, políticos, homens públicos, comerciantes, viajantes de toda a ordem, todos passam por São Domingos do Araxá para conhecer de perto a nossa preciosidade. Atrai mais gente do que as nossas águas. Muito mais. E ela é a maior divulgadora delas. Ela é a prova viva dos milagres que podem fazer as águas do Araxá. Tem uma saúde perfeita, dona Beija. E quanto à sua juventude, não dá o menor sinal de querer envelhecer. É verdade. Beija não combina com a velhice. Mas com a tristeza, sim. Apesar de tão cobiçada, Beija é muito triste. No fundo, guarda um grande amargor pela vida. É, tem razão. Eu sinto em Beija uma certa dureza. Como se ela tivesse que vestir uma armadura para sobreviver. Ela sofreu muito. Sofreu por amor. É dona de um orgulho sem limites, João. Mas qualquer homem um pouco mais bem apessoado e inteligente conquistaria seu coração. Isso se assim o quisesse. Oh, muitos já tentaram, mas só um conseguiu. Antônio Sampaio. Quem sabe? Em muito breve não aparecerá um outro. Você, Joaquim. Em primeiro lugar está a minha família, Fortunato. Mas se eu quisesse, meu caro, creio, eu conseguiria. Pois então, vamos lá amanhã. Se você for o escolhido, faço questão de tirar o meu chapéu e até admitir de que existiria alguma possibilidade. Já ouvi tantas coisas a respeito de Beija e coisas tão diversas que, confesso, estou muito curioso para conhecê-la. Mas o que é isso, Joaquim? Até parece que você vai ver o Papa. Eu vou fazer um negócio, minha mãe. Vou ganhar um bom dinheiro. Dinheiro? Vem cá, Joaquim, vem cá. Joaquim. Eu e sua esposa temos fechado os olhos a quase tudo. A coisa que eu mais tenho feito desde que Beija voltou para este arraial tem sido fechar os meus olhos para você, para seu pai. Não vá você agora também se meter com Beija, hein? Não, minha mãe. Eu não estou nem pensando em Beija. Como eu disse, eu vou fazer um bom negócio e ganhar 300 mil réis numa só tarde. Tudo isso? Negócios, negócios de homens, minha mãe. Adeus, querida. Ah,
talvez eu não volte para o jantar. Quer dizer, é bem provável que eu não volte. Você sabe, esses negócios às vezes nos tomam muito tempo. Cuide bem da neném, sim? Está linda, Maria. Ah, fala sério. Está linda, não estou dizendo. Fique calma, ele vai gostar de você. Ai, meu Deus, eu estou numa agonia. E se ele não gostar? E por que não iria gostar? Seu José já confirmou o trato. Vocês vão se casar. Não, mas não é só isso que me importa. Eu quero que ele me ame. E eu também quero amá-lo. Ele vai amar você. E se ele tiver outra mulher no Rio de Janeiro? Se ele quer tanto morar lá por causa disso? Eu não vou aceitar a situação. Mas eu vou estar longe de vocês. Ele não vai fazer isso com você, Maria. Pelo que Dona Josefa fala, ele não é esse tipo de homem. É uma pessoa idealista, nobre. Tomara que seja. Tomara que seja. Senhor Joaquim Botelho, que prazer recebê-lo nessa chácara que já foi dos seus ancestrais. Então, o que pensa do que eu fiz com a chácara do Jatobá que o senhor conheceu tão bem? Me parece tudo bastante bem. Que bom que o senhor gostou. Eu tenho certeza que nós vamos nos divertir muito essa tarde. O senhor não imagina o quanto eu me sinto feliz em recebê-lo em minha casa, senhor João Mendonça. Muito obrigado, dona Ceci. A senhora mudou muito pouco desde a última vez que a vi. Não. Muito obrigada, é muito gentil da sua parte. Esse é Antônio, meu filho. Lembra-se dele? Mas é claro. Como vai, Antônio? Bem, e você? Muito bem. Senhor José? Antônio? Essa é a Aninha, filha dos Felizardo. É a esposa de Antônio, meu Também filho. Me lembro de você, Aninha. Como vai? E essa é Maria. Vai, Maria. Bem. Ela vai ficar a tarde toda com ele. É. Hoje podemos perder as esperanças. Ela já escolheu o Felizardo. Desde que você chegou, eu tenho enorme vontade de conhecê-lo. Você estudou no Caraça e eu gosto muito de homens juntos. Muito obrigado. Mas o seu pai me disse que você não gostava muito de mim por causa da sua mãe. Ora, mas não. Eu não dou ouvido aos falatórios de minha mãe, não. E nem se incomoda de eu ter feito da chácara dos seus avós uma casa de diversões? Tudo muda. O mundo muda. Nada continua o mesmo. Dona Beija, a senhora construiu uma bela casa. De muito, muito bom gosto. Com licença. Severino está me chamando, não me demora. Por favor, fique à vontade. Eu volto logo. Os outros convidados já estão reclamando pela preferência da senhora. Deixe que reclame. E quando estiverem para sair, você diga que esperem lá fora. Vão ter uma pequena surpresa.
pai me criou para ficar no seu lugar na fazenda. Eu nunca estudei muito, mas admiro quem estuda. Meus filhos vão estudar. Menos o Pedro Paulo, primogênito. Esse eu vou criar como meu pai me criou. Mas se o Pedro Paulo é que vai ficar à frente dos seus negócios, ele é quem devia estudar mais do que todos? Precisa ser rijo. Estudo para o nosso tipo de trabalho não é muito importante. O conhecimento da terra, dos animais, esse sim. Mas política, história, filosofia... Para que a gente vive é um problema dos filósofos. O nosso é viver cada dia. Eu sempre sonhei com meu filho seguindo a minha profissão, dando prosseguimento ao meu nome, mas parece que ele não quer assumir o cargo de promotor aqui no nosso arraial. O que é uma grande pena. Assim não precisariam ir para tão longe de nós. Poderiam viver aqui mesmo conosco. A senhora não sabe como eu tenho pensado nisso. Na verdade, eu estou gostando muito de São Domingos, da sua gente. Todos têm sido muito gentis comigo. Mas meu lugar é no Rio de Janeiro. É lá que eu quero vencer. Bom, se esse é o seu gosto, evidentemente aqui ninguém vai se opor, não é mesmo? Não, claro que não. Dona Ceci não conhece a corte? Infelizmente não, senhor José Mendonça. O Rio de Janeiro é uma bela cidade. A natureza é tão pródiga quanto a de São Domingos, mas o clima não se compara com o nosso. Mas lá tem o mar. E eu sempre quis viver perto do mar. Eu sempre tive curiosidade de conhecer o mar. Você vai conhecer em muito breve. Ah, já que foi o senhor mesmo que tocou no assunto, não acha que deveríamos conversar um pouco sobre o casamento de vocês? Concordo com a senhora. Já não era sem tempo. Eu vim para São Domingos para casar com Maria. Só tenho um pedido a fazer. Que esse casamento se realize o mais breve possível. Você não vai se arrepender em ter me escolhido. Eu sei. Até que enfim, Beija. Até que enfim eu vou ter você. Ai, como você é másculo. Como é bonito e é culto, é tudo que eu sempre sonhei. Você me deixa louco, louco. Você gosta de mim? Do meu corpo? Gosto, gosto. Beija, você é perfeita. Perfeita. Há muito que esperava por esse momento. Você não sabe nem quanto. Beija. Espere. Espere um instante. Eu tenho um hábito. Me espere no quarto. Eu vou ficar ainda mais bonita pra você. Só se você me prometer. Jurar que não vai demorar. Eu prometo. E eu prometo mais. Eu prometo pra você que você nunca na sua vida vai esquecer a tarde de hoje. Mas o que é que vai acontecer? Dona Beija disse que é para vocês esperarem um pouco só. Já, já vocês vão ver. Vem, Beija. Que isso? O que significa isso? Onde é que está a Dona Beija? Dona Beija mandou dizer para o senhor que sentiu uma forte dor na cabeça, que não vai poder vir. O quê? É isso que o senhor acabou de ouvir. Mas isso é um absurdo. Ela me escolheu. Esse foi o recado dela para o senhor. Não. Eu quero ver Dona Beija já. Quero ver. Não vai ser possível. Ela não pode me mandar embora dessa forma. Ela disse, se o senhor não quiser ir, que eu e Josué fizesse o senhor mudar de ideia. Não. Isso é um absurdo! Eu sou um boteiro! Que boteiro? Eu sou um boteiro! Que isso? Eu mato vocês que estão pensando o quê? Isso não se faz! Eu mato vocês! Que isso? Vocês vão se arrepender por isso! Vocês vão se arrepender! Vocês e a Beija vão se arrepender! Então é isso, não é? Tava tudo combinado! Suas pregas nojentas! Quem me apanhar, eu mato vocês! Eu acho 2 meses um tempo bastante razoável.
Eu também acho. Mais tempo do que isso ia causar muita falação. É, 2 meses é um tempo suficiente, minha filha. Eu estou de pleno acordo. E vocês poderiam aproveitar esse tempo para se conhecer melhor. Eu acho isso bom. Pelo menos não se casam como dois estranhos. Bem, já que todos concordam, eu, por mim, preferiria que nos casássemos dentro de 1 mês, no máximo. Se o senhor está gostando mesmo de São Domingos, não será um grande sacrifício ficar aqui? Não, pelo contrário. É mais um tempo que passo ao lado de minha mãe e de todos vocês. Quanto ao dote de Maria, não precisa se preocupar. Ele é suficientemente grande para que vocês possam começar a vida no Rio de Janeiro sem nenhum problema. Se precisar de alguma coisa, basta avisar a gente. Eu saberei cuidar muito bem de sua filha, dona Ceci. Sei que vão ficar preocupados pela distância, mas eu tentarei me esforçar ao máximo para que Maria não sinta muita falta da família. Nós agradecemos muito a você por isso. Não precisa me agradecer. Mesmo com o casamento contratado por meu pai, eu nunca me casaria com uma moça pela qual não sentisse simpatia. Uma bela propriedade é de vocês. Nem sei se eu a acho mais bela. Depois de conhecer alguns lugares bonitos aqui mesmo em Minas. Existem muitos lugares bonitos pelo mundo, não é? Ah, sim, muitos, claro. Dona Josefa lia muitos livros para nós quando pequenas. E eu ficava imaginando como seriam esses lugares. Você os conheceu quase todos? Não, nem tantos assim. Mas fico satisfeito em saber que você se interessa por literatura. Quem sabe no Rio de Janeiro você não entra em aulas para aprender a ler e escrever? Você deixaria? Mas é claro. Me ajudaria, inclusive. Sou um ótimo professor, você vai ver. Eu espero nunca decepcionar você. Eu devo ser muito diferente das moças que você conhece. Você é mais bonita do que muitas delas. Parece uma flor muito delicada. Eu vou tratar com todo carinho. Eu vou me esforçar ao máximo para ser a esposa que você quer. Não terá que fazer tanto esforço assim. Não sou tão difícil de se contentar. Eu quero que você veja em mim um amigo, Maria. Que você abra seu coração comigo. Não vou dizer que lhe amo, mas... sinto muita atração por você. Seu jeito suave. Sua beleza serena me atrai muito. E é dessas pequenas coisas que nasce o amor. Eu vou ser muito feliz com você. Eu sei. Eu sinto. E também vou te fazer muito feliz. Fico feliz que você simpatizou com a moça. Fica mais fácil quando surge simpatia. Ela me pareceu inteligente. E é curiosa. E bonita? É, parece que vocês escolheram bem. No princípio, meu filho, você vai ter que ter um pouco de paciência. Eu sei. Já estou preparado para isso. Mas o importante é que ela é dócil. Acho que vamos nos entender. E até o casamento, vocês vão se conhecer melhor. Eu acho que vai dar certo. Mas claro que vai dar certo. Claro que vai dar certo. 2 meses. É mais tempo do que eu pensava. Eu acho ótimo. Assim teremos mais tempo para ficar com você. Eu vim visitar Carminha e o recém-nascido. Entre, senhor Fortunato, entre. Ô, oh, Galdêncio. Doutor Fortunato, que prazer. Então, como é que está se sentindo como pai? Muito bem. Um pouco preocupado, né? O senhor sabe, a criança nasceu antes do tempo. É, eu soube. Inclusive, fiquei muito preocupado. Mas como não mandaram me chamar, eu achei que não estavam precisando de mim. Ora, senhor Fortunato, nós sabemos que o senhor é um excelente boticário, um físico de mão cheia. Mas no caso que nós estávamos precisando de uma parteira. E assim, Dinda...
e Augusta são excelentes. É, se tratando de um parto prematuro, não é? Mas eu vim aqui para examinar a criança, inclusive indicar o tratamento mais adequado. Não pense que porque não fui chamado eu fiquei aborrecido. Muito obrigada pelo seu oferecimento, senhor Fortunato. Mas não vai ser necessário. Dona Augusta, minhas congratulações. Obrigada. Então, como é que está se sentindo como avó? Igualzinha como quando não era. E Carminha, está bem? Muito bem. Quer dizer, seu estado inspira cuidados, mas ela está se recuperando muito bem. E a criança? Estamos cuidando dela muito bem. Sim, eu tenho muita prática em casos assim, dona Augusta. Se a senhora quiser... Não, eu não quero não, senhor Fortunato. Obrigada. Dona Augusta, se o doutor Fortunato está dizendo que tem prática nesses assuntos, eu acho que... Mas eu também tenho prática. E tenho até mais do que ele. Eu sou mulher e entendo muito dessas coisas. Nenhuma mulher até hoje pariu com o auxílio de algum homem. E todas cuidam de suas crias sem nenhum físico por perto. Bem, se a senhora se renega a aceitar os progressos da ciência... Não, senhor Fortunato. O que eu me renego é a deixar que as bocas largas do arraial progridam. Bom, o importante é que a criança, embora tenha nascido fora do tempo, está perfeita, não falta nenhum pedaço. Bom, aparentemente, né? Mas se nós apalparmos... Eu apalpei. Bem... Apalpou? Apalpei. Apalpei o bichinho dos pés à cabeça. Está tudo no lugar e no lugar certo. É, doutor Fortunato, eu... A criança é até bem simpática, sabe? Sinceramente... Eu não duvido, deve ser. Sinceramente, eu não entendo muito de criança. Mal peguei uma no colo em minha vida, mas... Só eu pego na criança, senhor Fortunato. E as visitas estão proibidas até que eu ache que os dois estão fora de qualquer perigo. Eu compreendo. A senhora é uma mulher muito sábia, dona Augusta. Uma mulher muito sábia. E o juiz Costa Pinto também. Proibir as visitas. Até que os dois estejam bem fortes, as visitas estão proibidas. Muito bem. Eu acho formidável. Gaudêncio, a sua criança está em ótimas mãos. Dona Augusta realmente é dona de uma inteligência prodigiosa. Sou apenas uma mãe dedicada. Procuro ajudar minha filha no que posso. O que faz muito bem. Muito bem. O senhor sabe qual é o nome da criança, seu Fortunato? Não. Gaudêncio. Ah, Gaudêncio. Carminha quis me fazer uma homenagem. Eu nem participei da escolha, apenas fui comunicado. Aliás, também não foi convidado para fazer o filho. Como disse? Não, nada. Eu apenas disse que lamento ter vindo aqui sem ter sido convidado. Ah, mas a senhora está tão bem, dona Augusta. E o senhor também, juiz Costa Pinto. E você também, Gaudêncio. Estão todos muito bem. Meu pai, me escute. Eu nunca sofri uma humilhação dessa tão grande em toda a minha vida. Nunca! E o que é que você quer que eu faça? Você foi meter a mão em mim de marimbondo e acabou ferroado. Mas, meu pai, é o nosso nome que tá rolando por aí de Del em Del. E só de pensar nos comentários que estão fazendo, eu fico fora de mim! Eu não vou fazer nada contra a Beja. Meu pai, não pode. Nós temos que dar uma lição nessa mulher. Eu tenho que limpar meu nome! Quem mandou você falar mal dela? Meu pai, por favor, não me diga que o senhor também está do lado daquela rameira sem vergonha. Eu não estou do lado dela nem do lado de ninguém. Eu apenas disse que não vou fazer e não vou permitir que façam nada contra a Beja. Fui bem entendido? Mas eu... Fui bem entendido, Joaquim? Eu não posso ficar de braços cruzados e aguentando aí a chacota de todos. Isto é com você. Meu pai, eu não posso, eu ficaria desmoralizado! Desde o início eu venho alertando você para essas suas implicações com Beja. Eu também gostei muito dele. Muito mesmo. Ele é simpático, atencioso. E você, minha filha, gostou dele? Muito. E ele disse que também gostou de mim. Me pareceu um pouco convencido demais. Tem jeito de gente que gosta de demonstrar conhecimento.
O importante é que Maria gostou dele. E parece que eles se entenderam muito bem. E mais importante é que esse casamento ficou marcado. A senhora devia ter concordado em menos tempo, se era da vontade dele. Não, minha filha, 2 meses é um tempo muito bom. Não é nem muito, nem é pouco. Eu já disse pra você ter calma, minha filha. Não deve se mostrar assim tão aflita para se casar. Sabendo que eu frequento aquela casa, você devia se manter longe. Por quê? Por que eu deveria me manter longe? Ela é uma frega. É uma frega, sim. Mas tem seus respeitos e sua moral. Veja, jamais dormiria com você sem antes falar comigo. Meu pai, o senhor está muito enganado se pensa que eu vou ficar de braços cruzados nessa história toda. Ah, vai. Vai, porque se não ficar, vai se haver comigo. Você faz o que eu digo que deve fazer. Joaquim, você não toque em Beija. Não encoste sequer nela um dedo de sua mão. E se sente mal com os falatórios, não vá ao arraial. Isto até que seria muito bom, pois pelo menos você daria um pouco mais de atenção à sua esposa e à sua filha. Beija é minha protegida. Eu não quero saber nem do seu cheiro na chácara do Jatobá.